Olá pessoal! Faz tempo que o Dorino faz uma live, né? Mas eu tô voltando agora, hoje para passar uma dica maravilhosa para vocês, para falar desse cristal maravilhoso que todo mundo tem na sua casa e ninguém sabe que é uma coisa maravilhosa, é uma coisa que ela vem do mar, ela vem da água, que é o nosso sal, né? Que esse sal é o sal que traz abundância para nossa casa, é o sal que ajuda muito no gosto, no sabor das coisas. E você sabia que uma coisa boa para trazer uma energia maravilhosa para sua casa é você começar a saber a energia que tem o sal? Muita gente fala: "Ah, eu vou ter um cristal". E vocês sabem que o sal grosso, ele não acaba. O sal grosso vai passando anos e anos e anos e ele não acaba. Ele nunca vai acabar. E hoje eu vim aqui bem rápido para falar com vocês e passar para vocês as dicas maravilhosas. Boa noite, Renata, Silvia Flores, Sueli Oliveira, olá. Então, gente, vamos lá para a primeira dica, gente. Olha, primeira dica: quando você for mudar da sua casa, é uma coisa assim para você mudar a sua casa. Então você vai mudar de casa, primeira coisa, você vai levar para casa nova um copo com água e um copo com sal. Você vai deixar lá durante 7 dias e depois você vai dispensar essa água. Segunda dica, tá? Para o sal grosso, você vai pegar um copo com sal grosso e deixar na sua porta de entrada. Você abriu a porta, atrás da porta você coloca um sal grosso, tá? O sal grosso também, olha. Vamos lá que eu fiz aqui uma listinha, gente. Olha, outra dica que eu vou dar para vocês. Isso é importante você fazer 2 vezes por semana. Você vai pegar 2 garrafas PET, você vai fazer uma salmoura. E esse sal grosso, essa salmoura, você vai estar colocando em todos os buracos. Todos os buracos, é ralo, é tampa, no vaso. Você vai. E o vaso já é falado no vaso sanitário para você deixar a tampa fechada. Porque você deixando a tampa fechada do vaso sanitário, dos ralos, a energia negativa não vem. Então você vai colocar essa salmoura que você fez em todos os ralos. Uma vez por semana. Você vai lavar a frente da sua casa com sal grosso, para tirar toda aquela energia negativa, todo aquele miasmo, toda aquela coisa que está atrapalhando na sua vida. E hoje você não está sentindo bem. Você vai ver a diferença você fazendo isso pelo menos uma vez por semana, tá? Muita gente fala para fazer duas, mas é bom você fazer pelo menos uma vez por semana. Outra coisa, você tem muito pesadelo, não consegue dormir direito, você começa a rolar na cama para um lado, começa a rolar para o outro, e você fala: "Pô, eu tenho medo até de dormir e amanhã não acordar". Você fica com aquele, nossa, aquele pressentimento ruim, aquela coisa ruim na sua frente. Você vai fazer como? Você vai pegar 2 saquinhos de sal grosso. Você vai fazer uma trouxinha e vai trocar esse sal grosso pelo menos de 3 em 3 meses. Vai colocar uma na sua cabeceira, aqui atrás, e vai colocar a outra nos pés da cama, que é a parte de baixo, tá? E você vai ver como aquilo vai evitar os aborrecimentos, aquilo que fica te atormentando à noite para você não dormir. Vai melhorar muito o seu sono, tá? E aqui também eu fico falando com a Karen, né? Voltando para cá, para o Galáctico. Essa salmoura que eu falei dos 2 litros de água, pessoal, que é a segunda dica que eu dei. Você pode ir lá, não esquecer de lavar a varanda da sua casa. A varanda, porque muita gente mora em apartamento e fala: "Pô, mas eu não tenho quintal". Então a varanda da sua casa, ali onde você lava roupa, tem a máquina de lavar, lava ali, tá? Lava aquele ralo, joga dentro do tanque. O bom é deixar todos os ralos da sua casa sempre fechado.
Olha, gente, outra coisa maravilhosa. Você chegou cansada, você chegou tá perturbada. Essa é a quarta dica, tá? Chegou perturbada e não sabe o que fazer. Você vai fazer uma salmoura. Vai ferver uma salmoura. Vai colocar numa bacia. Vai colocar os pés dentro. E na hora você vai fazer uma meditação e vai pedir para tirar aquela energia negativa, para te relaxar, para você deixar aquela energia longe de você, para afastar aquilo que não te pertence. E você vai ver que na hora vai saindo. E além de tudo, o sal grosso vai tirando a dor nas costas, vai tirando aquela energia que está atrapalhando você. Fiz uma listinha porque é bastante coisa, gente. Eu não quero deixar sem falar nada. Outra coisa, quem é que não tem um objeto dentro da sua casa? Tem sino, a pessoa tem pedras, tem cristais. Vocês que trabalham com a mesa dos acturianos, vocês têm muita pedra. Você que tem, que trabalha com qualquer que seja o instrumento, você vai fazer também o quê? Vai lavar, você vai colocar 7 pedrinhas de água em 2 litros de água e vai lavar as suas coisas. Pelo menos uma vez por semana. Para quê? Para a energia não ficar acumulada no seu sino, no seu cristal, no seu orgonite. Tá? E no orgonite e no cristal, ele vai recarregar as baterias do orgonite. Tá? E vai te ajudar bastante. Muito. Você vai ver como vai ter resultados diferentes dentro da sua casa. Tá? Tá bom? E também tem outra coisa, gente. O sal grosso, peraí só um minutinho que a Karen tá ligando o meu celular e não colocou fone de ouvido, gente, e tá escutando aqui a interferência, desculpa, hein, me perdoa, mas é como eu que controlo a TV Galáctica aqui, eu tô fazendo o sal grosso, aqui a Flor está falando que é para fazer comida, também para fazer comida, porque o sal grosso, olha gente, tem outra coisa, um dia eu acordei, e eu tava com a maior preguiça. E eu que faço o almoço aqui, né? E acabou o sal. A casa que acaba o sal, acaba tudo. Eu não tinha percebido. Eu colocava 3 grãozinhos de sal grosso no feijão, 3 grãozinhos no arroz. Também fica uma delícia, sabe? Mas tem que ser pouquinho, gente. Porque o sal grosso ele pega. Agora, gente, uma outra dica, que é a quinta dica. Desculpa, é a sexta dica já, hein? A sexta dica. Toda segunda-feira, você vai pegar na sua casa, toda segunda-feira, e vai colocar, fazer um círculo embaixo do sofá, aonde as pessoas não veem. Na segunda-feira, vocês vão colocar de manhã um círculo embaixo do sofá, aonde as pessoas não veem. Aí, na terça-feira, de manhã, vocês vão limpar aquele sal grosso e jogar fora. O que que acontece com isso? Ele vai tirar todas as influências negativas da família. Tudo que está de influência negativa vai sair. Vai pular fora, na hora. Entendeu? A sétima dica. Então, de repente, você está na sua casa, acontece de você ter que ir no velório, ir no hospital, você ir num lugar que você não quer, que você sente a energia negativa, o que que você vai fazer? Você vai pegar 2 punhadinhos... De sal grosso e colocar nos bolsos. Ah, mas eu sou mulher, eu não tenho bolso no vestido. Então, gente, pega 3 grãozinhos de sal grosso e coloca no sutiã. Quando você chegar de volta do lugar indesejado, que é no velório, onde você realmente se sente mal, você não vai pegar nenhuma mandinga, nenhuma energia negativa, nada que estava naquele lugar. E nem um ser, um obsessor, um ser negativo, vai pegar você. Em nenhuma ocasião. Entendeu? Ah, tô aqui na sétima, né? Vamos lá. Ivana Dutra. E se não tem um sofá, posso fazer aonde o sal grosso? Você pode fazer debaixo da sua mesa, em qualquer lugar da sua casa. Tá? Em qualquer lugar da sua casa. De preferência na sala. Tá? Como fazer um patuado de sal grosso? Pera aí, você me dá 2 minutinhos, gente, que eu vou pegar pra vocês. Ó, eu vou sair do ar, mas eu tô no ar aqui. Eu vou pegar pra vocês ver o meu patuá. Gente, esse aqui
Olha, para vocês. O Dorin é um reikiano xamã. Então, eu fiz esse patuá aqui. Ele tem várias pedras, vários cristais e toda semana eu troco o sal grosso que tem aqui, que eu coloco aquelas pedras grandes. Rosana, obrigado, você trouxe o sal grosso para Karen. Eu aproveitei e coloquei aqui, porque eu colocava da pequena. Ela trouxe umas pedras grandes, gente. Nem sei onde ela pode. Vagnão, como que você faz um patuá de sal grosso? Você vai pegar o sal grosso, uma trouxinha. Você vai fazer, sabe, um saquinho pequeno. E você vai colocar 7 pedras de sal grosso. Esse sal grosso, ele vai soar. Entendeu? Ele vai soar. E você vai pegar e trocar esse sal grosso pelo menos de 3 em 3 meses, tá? E não se preocupa. Quanto mais ele suar, gente, ele vai estar tirando, que ele vai espumar, ele vai estar tirando a energia negativa, tá? Inclusive aquele sal grosso que você coloca atrás da sua porta, que eu ensinei na uma das dicas, ele vai começar a espumar, vai parecer um sorrisal. O que que é aquilo? Ele está absorvendo os obsessores, ele tá absorvendo a energia negativa. Você que trabalha fazendo reiki, você que faz muita terapia, isso é bom ter atrás da porta, como eu falei, porque nada vai entrar dentro da sua casa. É como você fizesse um campo de força ali e não deixar nenhum ser, nada que não pertença a você vai entrar dentro da sua casa. Só aquilo que realmente você puder. Desculpa, gente, que eu dou uma torcida para cá e para lá, que eu vou desligando as coisas. Entendeu? Então, isso, o sal grosso vai te ajudar muito. Cecília, dá para andar com o sal grosso todo dia ou no todo dia? Dá sim. Você pode andar com o sal grosso todo dia, mas veja bem, aí são 3 pedrinhas só, todo dia. O intervalo, Sueli, do banho de sal grosso, o bom é tomar uma vez por semana, tá? Mas eu vou dar uma outra dica já já como vocês podem fazer para ficar melhor ainda o sal grosso. Ó, a oitava dica. Ó, você não gosta, de repente vem uma prima que você não gosta, vem um tio que você não gosta, vem a sogra, vem o sogro, vem alguém que você não gosta, um amigo indesejado na sua casa, e você não tem como falar para ele não ir na sua casa. Tudo bem, ele foi, entrou dentro da sua casa, foi. Mas o que fazer, Dorim? Você vai pegar o sal grosso e vai esfregar no ombro da família, ó, no ombro, por cima da roupa mesmo. Você vai ver que nenhuma energia negativa que aquela pessoa indesejada foi na sua casa vai pegar em você. Porque o sal grosso ele tira tudo, gente. Ele vai limpar aquela energia que a pessoa deixou aonde? Normalmente a pessoa sente dor aqui atrás, ó, atrás das costas. Nossa, peguei uma energia negativa da pessoa, peguei um obsessor, peguei. Inclusive, gente, o sal grosso ele ajuda a bloquear para não ter os implantes também. Isso foi a Karen mesmo que tinha me passado. Ela falou: Dorim, você sabia que o sal grosso também, na hora que você passa aqui nos ombros, você evita os implantes? Porque ele vai também ser um campo de força. Dana Maria, não vale o copo de sal grosso e água junto? Vale sim, mas veja bem, aí como que você vai ver ele borbulhar? Se a água já vai absorver, então ele vai borbulhar mais rápido. E só o sal grosso, ele vai virar o sorrisal. E vai te avisar, olha, tá na hora de me trocar. Com a água ele demora mais a borbulhar e você vai ficar sempre esperta, tá? Vamos lá, gente, pra nona. Gente, você, de novo, aquela pessoa foi na sua casa, dormiu na sua casa, você não tá dormindo direito, você que tá acostumado a trocar o forro da sua, forro de cama pelo menos uma vez por semana. Qual é a dica do Dorim? Lave os forros de cama, lave os panos de chão com punhados de sal grosso. E você quer ver uma coisa maravilhosa? Você vai lavar os panos de chão, você vai colocar um pouco de sal grosso e um pouco de anil, gente.
Por que os dois juntos? Gente, ele vai limpar toda a energia negativa, porque os panos de chão é que você passa no chão na sua casa. Qual outra dica que é aqui junto com a 9? Na verdade já era a 10, né? Você pode limpar a sua casa sim com anil, mas sim com sal grosso. Você vai limpar a sua casa passando anil e sal grosso. Você vai pegar de novo o PET, 2 litros, vai fazer aquela salmoura, mas colocar um pouquinho de anil. Você vai chacoalhar, tá? Junto com o anil e vai limpar a sua casa toda. O último lugar, ou é a varanda, você que mora em apartamento, você que mora no quintal, o último é o quintal. Você limpou tudo. Você vai colocar 3 grãozinhos em cada 4 cantos da sua casa. Cada 4 cantos você vai colocar 3 grãozinhos de sal. Em cada 4 cantos. Entendeu? O que vai acontecer? Nos pés da cadeira, nos pés das mesas, nos pés da cama, nos pés da penteadeira, nos pés do guarda-roupa. Isso, gente, você vai ver como vai eliminar a energia negativa. E outra coisa, aqueles seres que estão ali, eles não aguentam o sal grosso. Então, onde eles ficam? Em pé de cadeira, querendo escutar conversa, querendo te atrapalhar. Eles ficam perto do guarda-roupa, tentando te assustar. Perto de porta, tentando fazer barulho. Meu filho mesmo, ele mandou uma mensagem para mim. Pai, eu estou escutando barulho batendo na porta. Pai, eu estou escutando pessoa me chamar, me cutucar. Eu falei, filho, daqui eu vou te ajudar aí, mas vamos começar com sal grosso. Eu já passei essa dica pro meu próprio filho, entendeu? O Felipe, um beijo aí, Felipe, um beijo, Fábio, um beijo, Guilherme, meus filhos, um beijo pra minha esposa Karen, um beijo pros meus amigos, um beijo também pros meus irmãos. A Cecília Carolina tá perguntando qual é a diferença do sal grosso com o anil. Ó, a diferença do sal grosso e do anil, o sal grosso é um cristal. Ele não vai dissolver, ele pode não aparecer dentro da sua casa. Por isso que eu peço para colocar 3 grãozinhos. O anil, ele tem uma força, como ele... Quem é antigo sabe que a gente usava o anil. Por exemplo, você pegava calça jeans, aí você quer mudar de cor, né? É da minha época, né? Que eu tô com 50, você queria trocar de cor. Então você trocava de cor, você trocava de energia. Então o anil, ele troca a sua energia, ele vai limpando a energia, né? Então ele... Entendeu? E azul é Arcanjo Miguel, gente. É uma coisa maravilhosa. Wagner, o banho de sal grosso tira a energia negativa, mas ouvi falar que tira a energia positiva também. Vou ensinar agora para vocês, gente. E vou pedir para a Karen. Karen, pega para mim o livro dos abortos, que eu também vou passar um banho para vocês, gente, que vocês podem tomar o banho de sal grosso, que ele tira o negativo e tira o positivo. Boa, boa, Wagnão. Essa foi ótima. Wagner, tudo Wagner, gente. Estamos todo mundo junto. Cecília, você compra sim o anil no mercado e também naquelas casas que vende produto de limpeza. Ó, eu não era pra passar isso pra vocês, gente, mas já vou passar pra vocês os banhos também, ó. Vai ser os banhos também, mas primeiro, vamos lá, voltar agora pra décima do sal grosso, tá? Pera aí, só um minuto. Dana Maria, há sal grosso de comida? É um sal grosso para descarrego desse último que está a falar? Sim, tem um sal grosso para descarrego. Inclusive aqui no Espaço Galáctica, nós temos sal grosso para descarrego, para limpeza. Porque o sal grosso é para tudo, gente. É um lugar, é uma coisa assim maravilhosa. Eu falei um lugar, gente, que eu estava nessa cachoeira aí, em Bom Jesus dos Perdões. Essa cachoeira que está atrás de mim é da Gruta de Nossa Senhora também. Vamos lá, décima dica. Olha, gente, você está sentindo medo, você está... Vamos lá, para quem não tem tempo de tomar banho, gente, vou dar uma dica para vocês. Você fala, pô, mas eu vou tomar banho de sal grosso, Wagner, escuta essa. Sal grosso, cheguei, tô tonto, tô sentindo uma energia negativa em mim, tô sentindo uma tontura, sabe? Tô sentindo que alguma coisa eu trouxe da rua e não tô me sentindo bem. Você vai tirar o sapato e vai colocar 3 grãozinhos de sal grosso no chão
e 3 grãozinhos no outro. Você vai pisar com o seu pé. E na hora, você vai fazer a meditação imaginando aquela energia negativa indo embora. Que aquela energia que não é sua, o sal grosso vai absorver na hora. Você vai ver que você vai estar uma pessoa nova, você vai estar uma pessoa maravilhosa. Rosário Veiga, aqui na França, não, o anil não tem de mandar vir de Portugal. Olha, quem não tem anil, gente, não tem anil, gente, você vai usar o sal grosso junto com o quê? Você vai pegar... Vou dar uma dica para vocês, gente. Vamos ensinar vocês a limpar a casa com o sal grosso. Você vai pegar água quente, você vai ferver água quente, com um pouco de sal grosso. Você vai fazer aquela salmoura, não muito sal grosso. E você vai pegar a arruda, gente, vai bater nos cantos da sua casa, em cada 4 cantos na sua casa. O que que vai acontecer com isso? Vai limpar, porque não tem energia negativa que suporte a água quente e a arruda, porque o Dorinho é benzedor também, eu benzo com a arruda. E o próximo programa da semana que vem vai ser para falar dos banhos e da limpeza com as ervas. Vou estar passando para vocês. Mas hoje, gente, como o Wagner me pediu... Ah, só um minutinho. Cecília, Carolina, azul, tomo banho de sal grosso, mas sempre com as ervas certas para equilibrar a energia. Confirma isso. Cecília, vê a dica para você. Você tomou o banho de sal grosso. Ó, durante o dia, você pode tomar... de certas ervas: arruda, alecrim, guiné, hortelã, manjericão e cravo da Índia. Você pode misturar todas elas, certo? Ou você pode tomar de cada uma. Wagner, após você tomar o banho de sal grosso, para equilibrar, você pode tomar, então, vamos de novo. Vou falar devagar, que a Karen pede para mim falar devagar. Durante o dia: arruda, alecrim, guiné, hortelã, manjericão e cravo da Índia. Ó, eu estou tirando do livro dos abortos de Doriana Tamburim, minha mestre, tá? Minha mestre passou esses banhos, né? E eu estou passando para vocês. Observação: manjericão não deve ser usado à noite e nem alecrim. Entendeu? Não deve ser usado nem o alecrim, nem o manjericão à noite. Não vão esquecer. Tá bom? Viu? Então, o alecrim acelera muito e você fica com insônia, não consegue dormir direito. Júnior Fritz, banho de folha de girassol também é bom. Gente, folha de girassol, gente, ele abre a prosperidade para vocês. Eu não queria falar isso. O dia de tomar banho de folha de girassol. O sábado. O sábado é o dia do amarelo. É o dia de Nossa Senhora Aparecida. É o dia de Mamãe Oxum, é a deusa da cachoeira, é o dia de tomar banho de rosas amarelas ou de folhas de girassol também, tá? Isso é maravilhoso. Agora vamos lá, gente, o banho para você tomar à noite. Você chegou cansado, tá? Não está se sentindo bem. Qual é o banho certo, Wagner, para tomar? Vamos lá, gente. Ah, sim, peraí. Vinícius Soares, devo fazer o banho do pescoço para baixo? Sim, do pescoço para baixo. Desculpa, muito obrigado, Vinícius. Sim, do pescoço para baixo. Cecília Carolina, sim, tomo com esse Dorim. Grata. O louro, gente. Bom, vocês querem entrar no louro, nas ervas? Vamos lá, o Dorim entende de erva. Louro são 12 folhas de louro. Você vai tomar banho para abrir a prosperidade, abrir a energia positiva, tirar as energias negativas. São 12 folhas de louro. Tanto faz a folha verde ou a folha seca. É maravilhoso, tá? É muito bom. Gente, para você que está querendo arrumar uma namorada, um marido, que você está sentindo que o esposo ele não está bem, e a esposa não está bem, isso tanto faz para o homem ou para a mulher. O que fazer? Então eu vou falar uma dica para vocês que eu aprendi quando eu fazia dança cigana. Você toma banho de 3 botões de rosas vermelhas, tá? 2 pau de canela em pau, um pouquinho de mel, gente. Aí você ferveu tudo aquilo. Você vai tirar
vai coar aquelas folhas, vai coar aquelas folhas, certo? Vai chegar num jardim, lógico, vamos primeiro, vamos no banho, né? Aí você vai coar tudo, você vai pegar o banho, vai colocar o perfume que você mais gosta e vai baforar aquilo ali. Tá? Você vai deixar o vapor também entrar um pouco para você. Você que tem rinite, você que está sentindo, isso também vai te ajudar, especialmente para subir o ego, para subir aquela depressão que você está sentindo, pô, não consigo ninguém, não consigo nada dar certo, também vai te ajudar. E você vai tomar o banho do pescoço para baixo. E você pedindo: eu, Wagner, que já tenho a mulher da minha vida, estou tomando o banho de rosas vermelhas. Para minha mulher me ver mais formoso, mais bonito, que eu chame a atenção da minha esposa. E isso é um decreto que você faz. Você faz: eu, fulano de tal, quero conseguir aquilo que você quer, tomando banho, entendeu? Você vai tomando banho, toma o banho normal, depois toma do pescoço para baixo, tá? Isso é muito bom. E você vai pegar aquele, veja bem, você coou, sobrou as folhas, sobrou a canela em pau. Você vai num jardim, gente. Você vai num jardim e vai colocar no jardim, ou no, se você mora perto de alguma mata, alguma coisa, você vai colocar lá e vai fazer o pedido que você quer. Você vai fazer o pedido que você quer. A mãe terra, a natureza, a força da energia da natureza, né? A força dos elementais para eles te ajudarem a conseguir aquilo que você quer. Todos os banhos que vocês fizerem e coar, é bom colocar em jardins e colocar em matas e fazer o pedido, tá? Agora vamos lá para o banho para tomar à noite, gente. Anota aí: camomila, erva doce, erva cidreira, alfazema e hortelã e cravo da Índia, tá? Isso é muito bom, gente. Muito bom mesmo. E sempre lembre, gente, de quando vocês, agora que vai chegar o Dia das Mães, o que é gostoso fazer? Você levar para casa isso fazem muito o pessoal muçulmano, né? Isso, Karen, que leva um pão. Olha, você vai levar para casa, por exemplo, da família, da mamãe, tudo. Você vai levar um pão italiano ou um pão, certo? Uma bengala que seja, não sei como chama na região que vocês. Você vai levar uma garrafa de vinho e você vai levar um pacote de sal. Mas por quê? Gente, por quê? O vinho Deus usou. O sal grosso Deus multiplicou o pão, multiplicou os peixes, tudo. Imagina o que você está levando para multiplicar na casa da sua mãe, na casa da família que você vai. Então, isso é uma dica que o Dorinho está passando para vocês, tá? O sal grosso você entrega para ele, se ele quiser fazer churrasco, quiser fazer o que quiser, quiser fazer o vinho, quiser no dia. Eu mesmo não bebo mais nada. Mas se ele quiser cortar o pão, repartir o pão, é sempre bom você poder repartir o pão. Tá bom? Pode ser. Nóbrega, pode ser separado sim, os banhos podem ser separados. Gente, vocês pegaram, querem que eu repita? Eu posso passar também para vocês no WhatsApp, ó, tá aí, ó, o telefone da TV Galáctica e o telefone aqui também do Espaço Holístico Galáctica. E tem um e-mail também. E quem quiser também. O e-book do Dorim Hassan de ervas, é só colocar: eu quero o e-book do Dorim Hassan. Letra maiúscula. Em letra maiúscula, tá? Por favor. Te mando um e-mail Tá. para o pessoal. Ó, gente, outra coisa que tá aqui, ó. Caso esteja precisando tomar o banho ou fazer escaldapé e não tenha todas as ervas, utilize aquela que você tem no momento, de acordo com o horário correto. Tá bom? Não vão esquecer o que é do dia e o que é da noite. E o que eu quero pedir para vocês, gente, ajude a TV Galáctica, vamos compartilhar. Se você gostou da dica que o Dorim deu do sal e acabei falando sobre as ervas também, vocês dão um joinha aí, compartilha, se inscreva no canal da TV Galáctica, tá? Que vocês vão estar ajudando.
E eu vou estar aqui toda quinta-feira, não falo o horário, gente, porque assim, a Karen sempre estica um pouco o horário para cá, um pouco para lá, então eu tenho que montar tudo para vocês. Então, se vocês quiserem deixar algum pedido para mim, assim, alguma dica para a semana que vem nós vamos falar de ervas, mais temas. E o programa ainda não tem nome, tá? Então vocês vão deixar o nome no e-mail aí da TV Galáctica, o nome do programa do Dorim, do Wagner Dorim. Wagner, Wagnão, sem querer, tomei o banho de folhas de rosário de Nossa Senhora, aquele que faz guias, e foi o melhor banho de descarrego que tomei na minha vida. Ele tira a energia. É verdade, Wagner. Eu vou contar uma coisa para vocês. Eu sou filho de mãe de santo. Meu pai era da Federação Espírita. Minhas irmãs são todas espiritualizadas. Meus irmãos, meus filhos também. Minha esposa é uma ET, né? É uma quântica. É uma maravilhosa. Então eu tô sempre aprendendo, Wagnão. E é maravilhoso, sim. Essa dica que o Wagnão tá passando aí, gente, é maravilhoso. Mas eu vou estudar direitinho, Wagner. É a quantia, tá? Ou se você tiver a quantia, coloca aí pro pessoal também, tá? Tá bom? Gente, o sal grosso é um verdadeiro cristal na sua vida. Ele tem o mesmo potencial com a cor lilás, que é a cor de Saint-Germain, é a cor da transmutação, é a cor da energia maravilhosa. Se vocês gostaram aqui do programa do Dorim, dá um joinha. Muito obrigado. Até a semana que vem. Feliz Dia das Mães. Beijo no coração do Wagner Dorim, gente. Tchau, gente. Muita luz para vocês.